bombardıman tayyaresine doğru bakıyorum. Bir düşman askeri görüldü. First blood. Que a puta de solha, meu. Double kill. Ultra kill. Toma, 3-0. Peraí por mim, não subas logo. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No. Eu não sei do propósito, mas só. We must first realize just how small our planet is. Tu é que estás com proibido, tu é que estás em passivo. É ou não é? Ah, então tá calado. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. Olha, no.